Começa agora Estudos das Obras de Emmanuel, um programa que estuda os textos do Espírito Emmanuel, psicografados por Francisco Cândido Xavier. Apresentação, Roberto Vitorino. Olá, amigo e amiga ouvinte. Olá, seguidores das redes sociais. Nós estamos iniciando mais um estudo das mensagens do Espírito Emmanuel, publicada na coleção Fonte Viva, psicografia de Chico Xavier. Essas obras nós temos escolhido aleatoriamente, entre aspas, porque sabemos que a gente é intuído para receber as informações que nós precisamos estudar naquele momento. Então nós estamos pulando de um livro para o outro, de uma mensagem para outra, mas nesse sentido de trazer o que a espiritualidade está nos encaminhando para que a gente possa estudar essas obras tão bem elaboradas e tão atuais, né? Depois de praticamente 60 anos. Esse nosso programa, ele é um programa gravado, mas você pode enviar suas perguntas, solicitar esclarecimento, enviar suas reclamações, suas sugestões. Então nós estamos aqui para recebê-los através do telefone 21-3386-1400, pelo WhatsApp 21-98486-7633, ou ainda pelo e-mail estudodeemmanuel@radioriodejaneiro.am.br. Então nós estamos aqui aguardando o seu contato por qualquer um desses canais e teremos um imenso prazer em responder a todos aqueles que se comunicarem conosco. O nosso estudo de hoje, ele está no livro Vinha de Luz. É a mensagem número 54, Fariseus, que será lida pelo nosso locutor, Cláudio Ferreira. Fariseus, acautelai-vos primeiramente do fermento dos fariseus. Jesus, Lucas, capítulo 12, versículo 1. Fariseu ainda é todo homem presunçoso, dogmático, exclusivo, pretenso privilegiado das forças divinas. O orgulhoso descendente dos doutores de Jerusalém ainda vive. Atravessa todas as organizações humanas. Respira em todos os templos terrestres. Acredita-se o herdeiro único da divina bondade. Nada aprecia senão pelo prisma do orgulho pessoal. Traça programas caprichosos e intenta torcer as próprias leis universais, submetendo-as ao ponto de vista que esboçou na sua escola ou no seu argumento sectarista. Jamais comparece ante a bênção do Senhor na condição de alguém que se converteu em instrumento de seus amorosos desígnios, mas como crente orgulhoso, cheio de propósitos individualistas, declarando-se detentor de considerações especiais. Os aprendizes fiéis necessitam acautelar-se contra o levado de tais enfermos do espírito. Toda ideia opera fermentações mentais. Certamente que o Mestre não determinou a morte dos fariseus, mas recomendou cautela em se tratando de influenciações deles.
exigências farisaicas constituem perigosas moléstias da alma. Urge auxiliar o doente e extinguir a enfermidade. Todavia, não conseguiremos a realização, provocando tumultos, e sim usando a cautela na antiga recomendação de vigilância. Então, como nós ouvimos, esta passagem do Emmanuel, esse estudo, ele vem de uma passagem evangélica de Lucas, no capítulo 12, e que ele pega o primeiro versículo. Esse capítulo 12 de Lucas, ele tem 59 versículos. E como nós temos feito, eu acho interessante a gente entender um pouquinho, rever algumas afirmações que o Lucas nos coloca para que a gente possa refletir e entender melhor a posição do Emmanuel. Então, Lucas, no capítulo 12, no versículo 1, ele começa: ajuntando-se, entretanto, muitos milhares de pessoas, de sorte que se atropelavam uns aos outros, começou a dizer aos seus discípulos. Então ele está descrevendo que Jesus reuniu as pessoas, né, e ali começou a falar. Então essa frase é de Jesus: acautelai-vos primeiramente do fermento dos fariseus, que é a hipocrisia. Olha que interessante. Os fariseus, eles são reconhecidos como exatamente aqueles nossos irmãos dos hebreus que, inicialmente, nas tribos de Israel, eles, de certa forma, se separaram. Então, fariseu significa separação. Então, são irmãos que se apegaram à letra e ficaram focados, vamos chamar assim, no legalismo, né? Na legislação, na lei mosaica e nos costumes. E com isso, eles não faziam nenhuma atividade que não estivesse prescrita ali nas escrituras, naqueles documentos das sinagogas. Então, eles estavam muito mais preocupados com exercer os cultos, com a visão que as pessoas tinham deles, do que realmente com o conteúdo de transformação. Então, é interessante porque, logo no início, o Emmanuel nos coloca: fariseu é todo presunçoso, dogmático, exclusivo, pretenso privilegiado das forças divinas. Então, o presunçoso é aquele que se acha melhor do que todo mundo, né? O dogmático, ele fica fechado na sua letra, no dogma, naquilo que é porque é, tem que ser assim. Exclusivo, eu faço, mas vocês não fazem. É assim que tem que ser feito. E com orgulho, né, um pretenso privilegiado das forças divinas. Então, já que eu faço tudo que está nas escrituras, já que eu sigo todos os ritos, nos cultos, nas festividades, nas diversas atividades do nossa religião, então eu tenho assento à frente. E é interessante que nas casas espíritas nós ainda temos os fariseus, e nós próprios, cada um de nós, muitas vezes somos fariseus. Quando a gente alega, eu estou mais tempo aqui nessa casa do que todo mundo, então a gente quer um privilégio, né, uma deferência. Ou então, quando é um médium mais ostensivo, então que ele acha que ele é mais importante do que os outros. Então, esses são exemplos de fariseu no nosso dia a dia, nas nossas próprias casas espíritas. E Jesus desmascarou exatamente essa hipocrisia dos fariseus. Eles estavam muito preocupados com ostentação
e com exterioridade. E isso nós vamos encontrar em Evangelho segundo o Espiritismo, introdução, no item número 3, Notícias Históricas, em que Kardec lá registra todo um histórico sobre os fariseus, que depois vale a pena consultar. Então eu vou repetir, Evangelho segundo o Espiritismo, introdução, item 3, Notícias Históricas. E lá tem uma série de explicações sobre os fariseus. Então observem, quando a gente volta em Lucas, ele vai continuando aqui no capítulo 1, no capítulo 12, né? E ele coloca: mas nada há encoberto que não haja de ser descoberto, nem oculto que não haja de ser sabido. Porquanto tudo que em trevas dissestes, à luz será ouvido. E o que falastes ao ouvido do gabinete, sobre os telhados será apregoado. Traduzindo na linguagem bem popular, as paredes têm ouvidos, têm olhos. Então, quando a gente acha que está fazendo alguma coisa escondido de alguém, na verdade, sempre vai aparecer. Então, não há nada que a gente faça que não apareça. E se ninguém souber, pelo menos duas pessoas sabem. Ou melhor, uma pessoa e Deus. Nós sabemos exatamente aquilo que nós estamos fazendo, se é bom, se não é, se pode ser escondido, se não, se devo ou não. Mas Deus está vendo tudo e você também sabe. Então não há como enganar. E o Lucas já nos alertava sobre isso. Tudo vai ser descoberto. Mais à frente, ele ainda diz: e digo-vos que todo aquele que me confessar diante dos homens, também o Filho do Homem o confessará diante dos anjos de Deus. Mas quem me negar diante dos homens será negado diante dos anjos de Deus. Aqui ele está transcrevendo o que Jesus falou e mostrando que nós temos que confessar a nossa crença. Tem pessoas que têm ainda vergonha, até certo medo, né, um receio de dizer eu sou espírita. Então a gente tem que assumir. E a gente aqui na rádio, a gente tem usado muito a expressão cristão espírita, porque quebra algumas barreiras. Se você diz espírita, as pessoas confundem com várias outras seitas, com várias outras religiões, todas respeitáveis, mas que as pessoas, por ignorância, elas não entendem. Quando você fala cristã espírita, aí o pessoal já diz assim: ah, é Kardec, né? É, exatamente. Codificado por Kardec. Mas a base é Jesus, o nosso mestre. Os nossos evangelhos são os mesmos. Nós usamos a Bíblia. E aqui nós estamos exatamente estudando capítulos da Bíblia aqui registrados pelo evangelista Lucas. Então, é importante que a gente confesse diante dos homens que Jesus é o nosso mestre e que Deus está no comando de tudo. Mais à frente, nós vamos encontrar aqui, nas palavras ainda de Jesus: é assim que aquele que para si ajunta tesouros e não é rico para com Deus. E disse aos seus discípulos: portanto vos digo, não estejais apreensivos pela vossa vida, sobre o que comereis, nem pelo corpo, sobre o que vestireis. Mas é a vida do que o sustento, mais é a vida do que o sustento, e o corpo mais do que as vestes. Então aqui Jesus está nos lembrando que é mais importante nós cuidarmos do espírito do que da matéria, do corpo. Temos que cuidar do corpo, ele é um instrumento de evolução do espírito. Mas nós não podemos ficar presos. E mais à frente Jesus ainda diz: considerai os lírios como eles crescem, não trabalham nem fiam, e digo-vos que nem ainda Salomão em toda a sua glória se vestiu como um deles. Então aqui Lucas registra essas palavras de Jesus nos mostrando que a providência divina, ela não falha, ela está sempre junto a nós. E mais à frente,
Jesus ainda diz: buscai antes o reino de Deus e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Então, nós temos que nos preocupar muito mais com o espírito do que com o corpo. Então, preservar o corpo, mas não ficar preso ao corpo. Mais à frente ainda, Jesus fala: fazei para vós bolsas que não se envelheçam, tesouro nos céus que nunca cabe, onde não chega ladrão e a traça não rói. Nós estudamos recentemente o tesouro enferrujado. E é bem detalhado essa questão aqui do que nós devemos levar para a vida espiritual. Que Jesus ainda complementa: porque onde estiver o vosso tesouro, ali estará também o vosso coração. E esse nosso coração, para estar tranquilo, para estar em paz, nós precisamos exercer aquilo que foi definido por Kardec como o homem de bem. Então, o homem de bem é aquele que faz isso, faz aquilo, está tudo lá no nosso evangelho para a gente acompanhar nas nossas obras básicas, para que a gente possa desenvolver, né? Cada dia sermos melhores do que o dia anterior. E bem-aventurados aqueles servos, os quais, quando o Senhor vier, achar vigiando. Então, Jesus nos alerta o quanto é importante nós nos mantermos no bem, tentarmos ser o homem de bem, não fazer nada escondido, porque a qualquer hora nós podemos ser chamados. E mais à frente ele ainda diz: porque virá o Filho do Homem à hora que não imaginais. Então, quando a gente menos espera, nós somos surpreendidos e somos levados desta vida para a vida espiritual. Abandonamos o corpo e vamos seguir com o nosso perispírito, e nós, espíritos, no plano espiritual, vamos dar continuidade à nossa vida. E, mais à frente, Jesus também diz: e a qualquer que muito for dado, muito se lhe pedirá. E ao que muito se lhe confiou, muito mais se lhe pedirá. Então, nós que estamos recebendo aqui as informações que a gente já consegue estudar, que a gente consegue aprender, nós já temos muitas informações, já temos muito conhecimento, ou seja, muito está sendo dado a nós. E nós temos responsabilidade com todo esse conhecimento, com toda essa experiência. E mais à frente, Jesus também diz: cuidais vós que vim trazer paz à terra? Não vos digo, mas antes dissensão. Então, nós sabemos que Jesus nos trouxe para lutar, mas não é lutar contra o outro. Lutar contra nós mesmos, contra as nossas imperfeições. E aí sim, nós vamos ter que lutar muito, persistir, né, para que a gente possa vencer essas nossas dificuldades. E aí, Jesus ainda nos diz, né? Digo-te que não sairás daí enquanto não pagares o derradeiro ceitil. Ou seja, tudo que nós fizermos, nós vamos ter que corrigir. Os nossos erros, nós teremos que corrigir. E Lucas, então, nessas colocações, ele nos mostra, né, que Jesus é o Filho de Deus, é o nosso Mestre, e que ele está voltado para a nossa humanidade, e ele nos alerta da importância, né, do cristianismo, mostra que a compaixão de Jesus para todos nós e as promessas que ele faz, coloca diante de nós os caminhos que nós devemos perseguir. E voltando aqui no texto dos fariseus, do Emmanuel, o Emmanuel ainda nos diz aqui: o orgulhoso descendente dos doutores de Jerusalém ainda vive, somos todos nós, né? Atravessa todas as organizações humanas, então vamos encontrar fariseus em tudo que é lugar. Respira em todos os templos terrestres, ou seja, está nos trabalhos, nas organizações humanas, está nos templos, todos os templos. Porque
acredita-se o herdeiro único da divina bondade. Então, eu sou o eleito, eu me coloco em primeiro lugar e os demais são coitados, né? Quanto orgulho que nós temos, né? Então, esse orgulho pessoal que nós demonstramos, nos fazemos exatamente igual aos fariseus na época lá de Jesus. Então, nós criamos leis próprias para cada um de nós e muitas vezes criamos escolas de pensamento, de ideias e argumentamos buscando separar. Você pensa assim, eu penso assado, o outro pensa de outra maneira e com isso nós criamos divisões quando nós deveríamos nos unir. Dr. Bezerra de Menezes sempre nos diz para nós nos unirmos, nos unificarmos, quer dizer, juntarmos forças para sermos mais fortes, para resistirmos às tentações, para resistirmos às nossas tendências inferiores e podermos caminhar uns apoiando os outros. E o Emmanuel ainda nos coloca que os fariseus são aqueles que se convertem em instrumento do amoroso desígnio, né? Mas como crente orgulhoso, ou seja, ele aceita a religião, ele aceita os ensinamentos, mas ele é um crente orgulhoso, cheio de propósito individualista, declarando-se detentor de considerações especiais, ou seja, eu sou melhor que todo mundo, eu sei mais que todo mundo, e vocês façam como eu digo. E tudo que faz, faz de certa forma até para aparecer, para ser percebido pelas demais pessoas. Então, quanto a isso, vem o alerta do Emmanuel. Os aprendizes fiéis necessitam acautelar-se contra o levedo de tais enfermos do espírito. Esses fariseus, nós, quando nos colocamos nessas posições farisaicas, nós nos tornamos levedo, quer dizer, fermentamos as pessoas ao nosso redor, a nossa igreja, o nosso templo, a nossa casa espírita, os nossos grupos, a partir para esses sectarismos, para esses orgulhos, que não há necessidade de nada disso, né? E o Emmanuel ainda nos lembra, toda ideia opera fermentações mentais. Às vezes a gente até nem faz, mas a gente pensa. E quando a gente pensa, no mundo espiritual nós já plasmamos tudo aquilo que a gente pensou. Então o Emmanuel vem concluindo, certamente que o mestre não determinou a morte dos fariseus, mas recomendou cautela em se tratando da influenciação deles. Então a vigilância, ela é fundamental. Vigiar contra nós e vigiar contra os fariseus que estão à nossa volta. E como sempre nos lembra os espíritos, principalmente aqueles invisíveis que nós atraímos pelas nossas imperfeições. Então, essas perigosas moléstias da alma que os fariseus encarnam, nós precisamos tomar cuidado. O Emmanuel conclui: urge auxiliar o doente e extinguir a enfermidade. Nós não vamos nos afastar desses irmãos, mas nós vamos procurar ajudá-los. Agora, não conseguiremos a realização provocando tumultos. A violência não constrói nada de positivo. A violência só gera violência. E o Emmanuel é muito enfático aqui. Não conseguiremos realizar provocando tumultos, e sim usando a cautela na antiga recomendação de vigilância. Então nós temos que ser não violentos, temos que ser pacíficos em todos os momentos. Aquela velha parábola que nos diz, né, para encher a boca de água e deixar passar todo aquele nosso ímpeto, né, de violência, de agressão. E aí quando passar, a gente engole a água e aí a gente já mudou nosso pensamento, já mudou o nosso instinto, e a gente não deixar a violência aflorar. Então, para isso,
a antiga recomendação da vigilância, mais do que nunca, ela está diante de nós e é isso que nós devemos ter. Que nós nos esforcemos para não sermos mais como os fariseus e realmente vigiarmos para não permitir influências dos nossos irmãos que ainda estão nesse nível. E vamos orar por todos e com essa mensagem nós estamos encerrando, desejando a todos muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Estudo das Obras de Emmanuel, um programa que estuda os textos do Espírito Emmanuel, psicografados por Francisco Cândido Xavier.